Olá, bom dia. Olá, Começando mais uma reunião de pauta, hoje, dia 21 de setembro, e estou aqui para apresentar para vocês, junto com o companheiro Márcio, direto lá de São Félix do Coribe, da Bahia. Já passo para o companheiro se apresentar. Antes disso, passar os recadinhos rapidinhos aqui do nossa TV, lembrar os companheiros de deixar a sua curtida no vídeo, compartilhar. Convidá-los a participar do chat, participar do debate e também contribuir com a nossa TV, seja aí contribuindo com o Super Chat, com o Super Stick e também, principalmente, tornando-se um membro, né, da nossa TV para contribuir mensalmente com a nossa TV para manter essa TV que é independente e revolucionária. Bom, Márcio, muito bom dia. Bom dia, Isadora. Tudo bem? Que bom estar Tudo de bem? volta aqui segunda-feira. Isso aí, o Márcio participa conosco todas as segundas-feiras. E hoje nós temos aí uma pauta interessante, além, né, de, como de costume, atualizar sobre a questão da pandemia. Teremos aí, faremos o debate principal em relação às declarações que o Lula fez nesse último fim de semana, que apontam aí para sua candidatura de 2022. Então, nós vamos aí ler as declarações do ex-presidente Lula e também fazer aí um debate em relação a isso. Bom, para começar aqui o nosso programa de hoje, como de costume, né, aqui no Reunião de Pauta, nós atualizamos os companheiros sobre a pandemia, principalmente aqui no Brasil, mas também vou passar os dados da situação no mundo, né? No Brasil, a partir aí das notícias, né, a partir do informe do consórcio de imprensas, nós registramos um total de 136 mil mortes, já de 136.923 mortes, quase aí 137 mil. E temos 4.544.000 diagnósticos confirmados de Covid-19. Nas últimas 24 horas, nós apresentamos aí um número mais baixo, como de costume, no começo da semana. Os números são bem mais baixos durante segunda-feira. Então, nas últimas 24 horas, foram registradas 330 mortes causadas por coronavírus e 15.915 novos casos confirmados. Esses números, eles são bem abaixo aí do que geralmente é apresentado durante a semana, né? O novo normal no Brasil é mais de 1.000 mortes diárias causadas por coronavírus, e isso porque está subnotificado. A gente até comentou aqui no Reunião de Pauta, Márcio, não lembro se você estava nesse programa, que eu e a Marília debatemos que nós achamos que esses números mais baixos na segunda-feira são não por representar mesmo que teve uma baixa de óbitos ou de casos confirmados, mas porque o pessoal tem dificuldade de registrar os óbitos ou registrar novas contaminações durante o fim de semana, e aí na segunda-feira a gente apresenta esses números mais baixos. Só que aí a gente vê que não é uma situação real mesmo, porque depois, durante a semana, esses números aumentam, e já na quarta, ou até mesmo na terça-feira, a gente já tem mais de 1.000 óbitos e mais de 50, 40 mil novos casos confirmados. Bem, já passo para o companheiro Márcio nos contar sobre a situação em São Félix do Coribe. Mas também tem o caso da segunda onda de coronavírus nos países da Europa. E segundo aí o portal BBC, esses países teriam até recebido advertência da Organização Mundial da Saúde. E a partir disso, então, eles começaram a planejar novas quarentenas. Então, dado aí o aumento de casos de Covid-19 nesses países, eles aí
entrarão num novo período de isolamento social. Nesses países, eles de fato, né, até superaram a primeira onda, apresentaram aí números mais baixos de mortes, de contaminação, e muitos deles arriscaram voltar às aulas sem a vacina. E aí agora a gente vê que os países estão apresentando aí uma segunda onda da doença. Bem, Márcio, nos informe aí como está a situação em São Félix do Coribe. Você falou que estava fazendo uma pesquisa de dados e a situação não é muito boa, né? Isso mesmo. Infelizmente, esse mês de setembro foi cruel. Nós estamos hoje a dia 21 e aqui em São Félix nós conseguimos aumentar 50% todos os dados. Só para a gente ter uma ideia, no dia 1º de setembro, nós tínhamos 95 pessoas infectadas, né? O dado oficial. E nós tínhamos 3 óbitos oficiais também. Sendo que, na verdade, são 4, porque tem uma outra pessoa que tem uma polêmica aí sobre se tem que ser registrado ou não, um negócio estranho. Mas, oficialmente, tinham 3 óbitos. E agora, hoje, nós já conseguimos estar com mais de 160 pessoas contaminadas e estamos no quinto óbito. Nós conseguimos, nesses 20 dias, aumentar em 50% o número de contaminados e quase 50% o número de óbitos. É uma coisa triste. Uma cidade que tem menos de 15 mil pessoas e já tem 10 pessoas infectadas. E segundo, tem um médico aqui, famoso aqui, é até candidato prefeito do PT, ele falou o seguinte, que os dados oficiais têm que ser, precisam ser multiplicados por 10 para você chegar próximo ao número real. Então, segundo essa explicação, nessa cidade que tem menos de 15 mil pessoas, nós temos mais de 1.500 pessoas rodando livremente pela cidade e nós não temos como saber quem estão contaminados, porque um teste custa mais de R$ 300. Só as pessoas que têm condições, que recebem bons salários, que têm dinheiro, só camadas da pequena burguesia e da burguesia local, que conseguiram, estão fazendo os testes e fazem mais de um teste quando precisam, né? Nós sabemos de eventos por aí que é para a pessoa entrar, ela tem que fazer, faz um teste na porta, coisas particulares. E a maioria da população não tem acesso aos testes, porque o prefeito municipal, o senhor Xepa Ribeiro, que é do Partido Progressista, ele, mesmo concorrendo à reeleição, ele se nega a testar as pessoas, acha que é um gasto desnecessário, publicamente isso aí, né? Era muito dinheiro para gastar no município as pessoas. Isso é ruim. Outra coisa também, acabou a quarentena. Nem aquelas medidas demagógicas que tinham as barreiras sanitárias na entrada e na saída de São Félix, das 3 entradas e saídas, elas tinham as barreiras tal, que verificava a temperatura de cada cidadão que estava no carro. E era uma coisa eu achava inócua, mas existia. Tinha um centro de tratamento de Covid, onde supostamente deveriam estar as 3 semi-UTIs, né, que ninguém nunca viu, mas ficou sabendo que tem. Não existe mais esse centro, esse centro médico para isso. É uma coisa assim, é bom. Aqui em São Félix a gente vê a situação. Né? Se na cidade de 15 mil habitantes está tudo funcionando normal, tudo. Não tem aquela medida. Da forma que eles estavam com pressão total, ameaçando as pessoas, se tivessem com multas, se tivesse sem máscara e etc., na rua, depois das 18 horas, a polícia podia mandar recolher e etc. Isso não tem mais nada. Nada, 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 nada. Justamente, quero chamar a atenção aqui de todos nós, justamente no mês que aumentou muito a quantidade de pessoas. Pois é, aqui em São Paulo também, Márcio, a situação não é nem um pouco diferente daí de São Félix. Aqui também está tudo aberto e eles estão tentando aí abrir as escolas, né? Forçado aí pelos bancos. E tem aí o movimento dos professores, a comunidade escolar, que é contra as voltas às aulas,
Mas também a imprensa golpista, se você entra para ver as matérias sobre o coronavírus e tal, você vê que eles estão fazendo campanha para voltar às aulas, fazendo notícias aí de que os alunos estariam morrendo de saudade das escolas. E tem, eu vi uma matéria na Folha até que eles destacaram que um aluno falou que voltou às aulas aí numa escola particular e ele disse que foi o dia mais feliz da vida dele. Então, até parece que agora, né, os golpistas estão preocupados com a felicidade das crianças. Mostrando aí que a campanha para voltar às aulas, enquanto nós não temos uma solução para a pandemia, ela está muito forte. Para encerrar a questão do coronavírus, mas se a gente partir para o tema principal, destacar os números da pandemia no mundo. Nós, mundialmente, aí temos quase 1 milhão de mortes causadas pela Covid-19. Para ser mais exata, temos 960.992 óbitos e casos confirmados tivemos aí mais de 31 milhões. Em primeiro lugar, tanto em número de mortes como casos confirmados, temos os Estados Unidos, né, com 6.825.761 casos e 199.361 mortes. Aí o ranking vem seguido pela Índia, que tem quase 5 milhões e meio de casos, mas tem menos mortes do que o Brasil, eles estão apenas com 87 mil mortes. E aí o Brasil em terceiro lugar, com 4 milhões e meio de casos confirmados e 136 mil mortes. No ranking, se observando aqui, os países que passaram de 100 mil são apenas dois, que são os Estados Unidos e o Brasil, né? Nos outros casos em que a situação foi muito grave, como a Rússia, Peru, Colômbia, que são os casos, os países seguidos, eles tiveram menos de 50 mil mortes. Mas o caso, com certeza, mais grave é dos Estados Unidos, quase 200 mil mortes causadas pelo coronavírus. E a gente está falando aí do país, principal país do imperialismo, e um país, um dos mais ricos do mundo, que com certeza teriam condição de ter evitado todo esse tipo de morte, mas como você disse, né, Márcio, em relação aos governantes, qualquer dinheiro que eles investissem para impedir esse tanto de morte, para eles é dinheiro jogado no lixo, né? Não é um investimento, não é uma importância para os capitalistas salvar a vida da população. Bem, Márcio, algum comentário a mais ou já podemos ir para o tema principal? E só uma coisa bem rápida. O companheiro Rui colocou na análise, inclusive, na análise do saldo passado, que os países capitalistas, eles, no meio dessa tragédia toda, olha o número, como é que o número é triste. Eles querem mandar todo mundo de volta para a escola para evitar uma queda de menos de 2% no PIB mundial. Então, a gente fala 2%, mas no ponto de vista mundial, isso é na casa dos trilhões. Os seis principais países imperialistas, o PIB está na... É mais de 70 trilhões. Então, assim, eles estão querendo evitar trilhões nas suas contas, mandando todo mundo para a morte. Essa é a verdade, não é? É. Porque é o que importa para eles, né? O dinheiro. E são os seus lucros, né? Não é um dinheiro aí que os banqueiros vão morar nas ruas, vão perder suas casas. Não, é. Refere-se aos lucros que eles não querem perder nenhum tostão e... A partir disso, eles não se importam com a vida da população. Até porque, para eles, né, tem muita gente no mundo, a política dos bilionários, a política dos capitalistas é que, para eles, tanto faz, né? A vida deles estando salvo e os lucros deles estando salvo. E bom lembrar que a gente, quando a gente fala desses banqueiros, esses capitalistas, é muito pouco, né? Eu acho que não chega aí a 100 pessoas no mundo, que se acha um privilégio de colocar milhões de pessoas em risco. Bilhões, né? Porque
Se a gente somar aí todos os países, a gente chega facilmente à casa de bilhões de pessoas que estão correndo risco por conta da ganância desses capitalistas. Mas bem, Márcio, indo para o tema principal, destacar aqui duas notícias, né? Uma delas, o companheiro Rui também comentou na análise política da semana, no sábado. Para quem ainda não assistiu, fica aí o convite para assistir a análise. E saiu uma pesquisa do Poder Data em que aponta que o Bolsonaro empataria com dois candidatos, caso fosse para o segundo turno. Com o Lula e com o Moro. E nem Haddad, nem João Dória, Ciro teriam aí capacidade para uma disputa acirrada, como fosse no caso do Lula. E aí, como o Rui Costa Pimenta destacou, né? Essa matéria, essa pesquisa pode ser um alerta de que precisa se achar aí um concorrente capaz de derrotar o Bolsonaro que não seja o Lula, né? Porque a burguesia não quer o Lula de volta. E até porque o Lula, ele tem uma força aí de polarização política muito importante para a classe trabalhadora, né? Então, eles não querem que chegue nesse nível. Então, eles aí apontam de que tem que... Não, precisam ser feitas manobras para tirar o Lula do pleito. E a gente sabe que uma das manobras, inclusive o Lula sabe disso, são os processos fraudulentos contra ele, que são esses processos aí que estão impedindo o Lula de ter os seus direitos políticos restabelecidos, impedindo que ele seja um concorrente, seja candidato, né? Assim como em 2018, sem a participação do Lula, fica fácil a burguesia manipular e colocar uma figura como o Bolsonaro no poder, ou então outra figura ainda menos popular do que o Bolsonaro, né? Tanto que a burguesia está em crise com o Bolsonaro, eles estão tentando se livrar dele, mas de forma alguma eles vão querer substituir pelo Lula. Então, nesse fim de semana, Lula fez aí umas declarações importantes. Engraçado, né, que ele fala que está aberto a apoiar qualquer candidato que possa derrotar o presidente Jair Bolsonaro nas eleições 2022 e nas disputas municipais desse ano. Mas é como a gente colocou aqui na nossa matéria, até a partir da pesquisa e a partir da situação política, nós sabemos que o único que tem capacidade para derrotar o Bolsonaro é o próprio Lula. Então ele tem que aí apoiar a sua própria candidatura e chamar aí mobilização popular, fazer uma campanha para restabelecimento dos seus direitos políticos, né? Aí ele fala, né, eu estaria disposto a apoiar qualquer candidato que tenha compromisso com o povo trabalhador contra o Bolsonaro. E ele também, né, faz declarações no sentido que o Brasil está desgovernado e que o Brasil está numa situação muito difícil. Ele também fala da questão da autocrítica, né, um argumento aí usado até pela esquerda pequeno burguesa para atacar o PT, que autocrítica pedem ao PT as pessoas que não têm crítica ao PT, para eles terem um motivo para criticar o PT. Aí ele acrescenta, certamente não fizemos tudo o que deveríamos ter feito, mas nós fizemos a maior política de inclusão social na história desse país. Nunca se cuidou tanto dos pobres, dos negros, dos indígenas. E para encerrar aqui nas declarações, mas para eu passar para você também comentar, o que eu acho mais importante das declarações e que aponta que o Lula quer ser candidato em 2022, em que ele diz: eu adoraria ser julgado pelo povo brasileiro outra vez. Acabamos com a fome no Brasil e a fome voltou. Eu acho que com essa, né, com essa frase ele coloca, né, ele quer ir disputar as eleições para que de fato o povo brasileiro decida
se ele merece, né, voltar à presidência ou não. E ele diz, né, no governo dele, eles acabaram com a fome. E agora a fome voltou no Brasil. Então, de fato, com essa, ele fala, né, anteriormente que a questão aí dos processos contra ele, mas ele encerra em que quem tem que julgá-lo é o povo. E nós estamos de acordo, né? Lula aí precisa, ele tem que ter os seus direitos políticos restabelecidos para que a população possa definir, né, se quer Bolsonaro ou se quer Lula. E aí, Márcio, o que que você acha? Será que essa escolha vai ser tão difícil para a população que está cansada do governo Bolsonaro? Para você ver, né, a manobra toda que a burguesia está fazendo para manter o... Né? Seja com Bolsonaro ou com outro. A única diferença da declaração de Lula aí com a nossa é que nós estamos dispostos a apoiá-lo, né? Ele apenas. Não outra figura do PT, outra figura, porque na verdade não tem. Não é? Lula não é qualquer pessoa, Lula é a principal liderança do movimento operário brasileiro nessa nossa história. Quem conhece a história sabe todo o desenvolvimento. O movimento da CUT, a importância que isso foi, isso é para o Brasil, né, para os brasileiros. O Lula está correto mesmo de falar que foram feitos vários processos falsos contra ele para evitar que ele participe das eleições. É uma pessoa querida pelo povo brasileiro, né? Essa semana eu vi aquela charge do Jota Camelo, bem ilustrativa, onde o pesquisador... Com relação à entrevista, à pesquisa, né? O entrevistador vai lá e... Quem você vai votar? O cara, nem Lula. Aí o cara pergunta o nome de todo mundo, só não fala de Lula. Aí o cara termina, o entrevistador. Ah, então você não vai votar em ninguém. Você está em dúvida. Então, assim, e na verdade a população quer apoiar. Você fala, você vai na periferia ali, no bairro Bela Vista, aí você fala a campanha fora Bolsonaro, as pessoas perguntam, né? Então, quem seria? Aí você fala, não, tem que ser Lula e tal. Eu acho que a campanha tem que ser grande mesmo, a campanha que o PCJ fazer, convocando toda a esquerda, para desde já usar essas eleições para denunciar essa farsa do golpe, colocar que essa frente ampla, que não quer apoiar Lula, que está fazendo campanha contra isso, a continuidade do golpe de Estado, porque se você claro, e coloca Alckmin, né, o golpe é a vitória do golpe, a continuação da vitória do golpe. Mesmo se você colocar o Boulos, que está na frente ampla, essa galera aí, é a mesma continuidade do golpe. A derrota do golpe está na você conseguir colocar Lula como candidato, fazer toda uma campanha em torno dele, né? Porque você vê, a gente vai brigar para colocar Lula como candidato. E aí, depois entra a questão da própria eleição, que é antidemocrática, é fraudulenta e etc. Imagina, a briga é grande. Por isso que a gente precisa chamar todo mundo, convocar todo mundo, todos os brasileiros que já apoiam Lula a entrar nessa mobilização, né? Exato, Márcio. É engraçado, assim, gente que faz atividade, né, de rua, faz atos, está sempre em contato com a população, a gente sabe o quanto popular o Lula é. Tanto que conversando, assim, com a população, muitas vezes eu já ouvi pessoas falar assim, que votou no Lula em 2018, porque eles votaram no PT, eles votaram por indicação do Lula. Então, eles acham que votaram no Lula. E também é quem eles queriam ter votado, né? Como não teve uma denúncia do PT, a população, muita maioria dela, não achou que sim. Ah, tiraram o Lula, vamos votar no Haddad, o Lula tá apoiando o Haddad. Não tinha muita consciência do que se tratava, né? Mas mostra que o Haddad teve os votos ainda que ele teve por conta do Lula. E se fosse o Lula mesmo, ficaria muito aí, bem mais difícil para a burguesia ter conseguido fraudar e colocar um governante como o Bolsonaro no poder, né? E aí a gente vê também, né, além desses exemplos pessoal achar, né, que votou no Lula e tal, tem também quando você fala, né, igual você citou, quando a gente fala fora o Bolsonaro, o pessoal fala, ah, mas a gente colocaria quem?
Quando a gente responde que seria o Lula, nossa, inúmeras vezes eu já vi manifestações muito calorosas e muito felizes, né? Lula, nossa, ele tem que voltar, não aguento mais, não sei o quê. Mostrando que, de fato, ele é uma liderança popular. Não tem como a gente inventar nenhum líder aí, não tem nenhuma outra alternativa. E a esquerda fica falando, ah, a gente tem que renovar, né? A esquerda pequeno-burguesa que é antipetista, que é contrária, que não apoia o Lula, eles ficam nesse discurso, né, de, ah, temos que inventar uma liderança e tal. Mas é, não tem, se a gente já tem o Lula, por que a gente vai ficar querendo inventar? O Lula, ele se tornou uma liderança por todo um processo histórico, não tem como você artificialmente criar isso. A gente vê, a direita, ela tenta fazer isso, os golpistas tentam fazer isso, estão tentando fazer agora com Boulos, né, que de certa maneira articula com eles, e você vê que não vai, não tem esse apelo social. Nós ainda temos o Lula e temos que aproveitar a sua liderança para colocar um fim ao golpe, que esse sempre foi o objetivo dos golpistas, né, acabar com o PT, tirar o Lula. Eles deram um golpe na Dilma, depois prenderam o Lula. E o Lula parece, assim, apesar dele ter uma consciência de que ele tem todos esses processos contra ele, para ele não voltar à presidência, ele tem que se conscientizar de que não vai ser a justiça que vai, de fato, decidir que foi todo um processo fraudulento, apesar de todas as evidências que nós temos, e restabelecer os direitos políticos do Lula, a partir de muita mobilização popular, de uma campanha unificada com a esquerda, que a gente vai conseguir candidatar o Lula e tornar ele presidente e derrotar o golpe. E a partir disso, enfim, a gente já, numa situação menos crítica para a população, como a gente vê agora no governo bolsonarista, as organizações populares, a consciência política da classe trabalhadora, ela vai ter aí maior possibilidade de se desenvolver e estar numa situação melhor, né? Porque agora no governo Bolsonaro a gente tem uma situação muito crítica, e tanto que para a gente ver a situação que o Bolsonaro quer colocar o Brasil, a gente pode aí até entrar numa guerra contra um país vizinho por conta desse governo lacaio dos Estados Unidos. Nós aqui na nossa imprensa temos denunciado aí a visita dos Estados Unidos nas fronteiras da Venezuela, com o apoio aí do governo bolsonarista, que cedeu a visita. E o Bolsonaro, ele parabenizou o Trump por tentar restaurar a democracia na Venezuela. E a gente, companheiro Rui, também tem analisado a questão da Venezuela. E pode ser aí que, de fato, tenha uma guerra em que o Bolsonaro colocará o Brasil numa ofensiva contra um país vizinho. É um absurdo e mostra o perigo desse governo para os brasileiros e para toda a América Latina, né? América aqui do Sul. Então é urgente que a esquerda se unifique para derrotar esse governo, porque a situação, para quem acha que não pode piorar, já tivemos aí mais de 130 mil mortes, toda a situação da pandemia, ainda a gente pode enfrentar uma situação de guerra no nosso continente. Um comentário, Márcio? Olha, a gente estava falando sobre o coronavírus e toda essa atuação dos governos de direita no Brasil. Você vê, Venezuela é um exemplo, né? Mesmo com recursos, pouquíssimos recursos, com comparação ao Brasil, os Estados Unidos e outros países imperialistas, consegue manter níveis baixos, né, com relação à pandemia. Com relação a esse capachismo de Bolsonaro, você vê, ele coloca assim que Trump vai trazer de volta a democracia. E ele não mente também, não. Porque a democracia que ele quer é aquela ditadura da direita, né? É um governo de direita de novo no poder lá da Venezuela, que é os banqueiros comandando a vida. Eles querem querem fazer como fazia com a Venezuela antes das revoluções que houve lá, antes da esquerda tomar o poder lá na Venezuela, onde eles faziam de lá apenas parecia um cassino, parecia um local onde os gringos vinham aqui jogar seus lixos aqui, né? Agora que o povo
venezuelano é dono do seu país, tem um processo todo. Aí vem o Bolsonaro, que de brasileiro ele não tem nada, de latino-americano também ele não tem nada. Vem agora parabenizar, se colocar disposto a ajudar os Estados Unidos a invadir um país amigo nosso aqui, né? Nossos irmãos. Exato. E é engraçado, né, que ele falou aí de levar democracia para Venezuela, só que se a gente for, se a gente destacar os números da pandemia na Venezuela e comparar com os Estados Unidos, a gente vai ficar em dúvida aí qual que é a melhor democracia, se é a dos Estados Unidos ou se é da Venezuela. Porque, por exemplo, a gente acabou de falar aqui que nos Estados Unidos teve mais, tem aí quase 200 mil mortes causadas pelo coronavírus. E aqui no, na Venezuela nós tivemos 547 mortes e casos 66 mil. Tudo bem que a Venezuela é um país é menor do que os Estados Unidos, né, tanto em território como em população, mas é, a gente viu aí todo o trabalho que o... A Venezuela, o governo venezuelano teve toda a preocupação que eles tiveram para controlar a pandemia. Contrário aí do que o Trump fez nos Estados Unidos e o Bolsonaro também fez aqui no Brasil. E aí também acho que é importante destacar, né, que assim como alguns setores da esquerda, pequeno burguesa, é, eles estão fazendo aí frente com o Bolsonaro, né, que acha que na Venezuela tem uma ditadura aí, quando na verdade a gente tem um governo popular, né, que se mantém firmemente contra os ataques imperialistas, contra os ataques dos Estados Unidos, porque tem essa população, é, esse apoio popular, a população está mobilizada, armada, para enfrentar os Estados Unidos, que eles estão tendo aí a dificuldade de dominar o país justamente por conta disso, né? Então eu acho engraçado, né, o pessoal achar que a Venezuela é uma ditadura, só que as manifestações contra os governos, contra o governo, não está igual está acontecendo nos Estados Unidos, não acontece igual na Venezuela, né? A população apoia o governo de Maduro, contrário aí dos norte-americanos que estão há semanas se mobilizando contra toda a situação dos Estados Unidos em relação à questão racial, mas principalmente, né, questão social e o governo de Trump. Bem, é, mais algum comentário, Márcio? Senão a gente já parte para a nossa última notícia, que é uma denúncia da ação da polícia aqui no Brasil. Vamos para frente, né? Sim, é, só tenho um comentário aqui. Desejar um bom dia para o pessoal que está no nosso chat. Companheiro Francisco Fernandes. Inclusive, o Francisco está falando aqui que é seu amigo, Márcio. R. Locatelli, a Elizabeth Novi. Quem mais? Companheiros estão tímidos hoje. Mas importante. Companheiro Francisco diz aí que o povo gosta de Lula, pois se identifica com ele. Tem isso mesmo, verdade. Tanto que o pessoal que gosta do Bolsonaro é porque se identifica com ele também, né? A classe média, é, ignorante, a população com instinto aí fascista se identifica com o Bolsonaro. Mas a população que se identifica com o Lula, que é o povo trabalhador, é bem maior e por isso que, com certeza, o Lula é uma liderança bem maior do que o Bolsonaro. Dessa vez eu consigo. Está aqui, desejo seu bom dia, o Dez também. Bom, é, para encerrar aqui o reunião de pauta de hoje, nós temos aí uma denúncia que mostra, né, qual que é a existência, o motivo da existência da polícia. Claro que isso é uma denúncia que a gente faz é, quase que diariamente na nossa imprensa. E, infelizmente, quase diariamente nós temos aí exemplos da ação totalmente violenta da polícia militar contra a população, principalmente a população negra. Mas é, surgiu aí nas redes sociais mais um vídeo
da polícia violentando uma mulher negra. Isso, a ação aconteceu em Macapá, durante uma abordagem, e em que a polícia revistava dois homens, e aí a mulher reclamou, né, da ação violenta da polícia, e aí ela foi alvo dessa ação. Bom, então eu pedi para a produção soltar o vídeo, e aí a partir disso a gente faz mais comentários. Ei, tá doido, caralho? Novidade pra gente ver esse tipo de ação da polícia, mas eu escolhi destacar esse tema hoje, mas para a gente justamente denunciar, já que nós estamos aí próximo das eleições, né, eleições tem sido um tema recorrente, que aumentou-se aí significativamente o número de policiais que estarão aí como candidatos. Então, a gente não vai precisar nem de um golpe militar para, de fato, os militares estarem aí no governo e expandindo esse tipo de ação contra a população. E é importante destacar que muitos desses policiais, eles estão se candidatando a partir de legendas da esquerda, que deveria ser aí o setor na sociedade que mais denunciaria esse tipo de ação da polícia e também faria aí uma luta, uma campanha para a dissolução dessa instituição e não possibilitar que agentes dessa instituição, que tem como norma e como fundamento agir dessa maneira. Então, acho que essa é a denúncia que eu gostaria de fazer. Passo para você, Márcio. O negócio é cruel, né? Esse vídeo é muito forte. Você vê. Eu só queria falar uma coisa. Essa é a polícia militar. Não é que existem elementos assim, não. Polícia militar. E, na verdade, todas as demais polícias também, esse é um método recorrente que eles fazem, né? E faz, por isso que a nossa campanha, em vez de ficar colocando candidatos aí, policiais, a nossa campanha é pela dissolução, né? Pelo fim dessa polícia militar. É um grupo de assassinos, apenas isso. Exato. Se esses policiais que são tão bonzinhos, né? Por isso eles mereceriam, estaria tudo bem eles estarem na legenda desse partido, eles deveriam estar defendendo o fim dessa instituição, né? Porque eu tenho certeza que todos eles conhecem muito melhor a ação da polícia do que nós mesmos, né? Porque a gente tem acesso, pelo que a gente convive, né, com a polícia, ainda mais nós como militantes, sabemos como é o tratamento da polícia, as manifestações, a população, mas muita coisa grave nesse sentido, a gente fica sabendo quando vaza imagens e tal. Então, com certeza aí tem muitas mais coisas que eles fazem que a gente nem imagina. Aliás, nós imagina, mas nós não temos acesso a... Nós imaginamos, mas nós não temos acesso às imagens. Então, já que eles são tão bons, eles deveriam estar aí usando a sua candidatura, o seu destaque, para pedir o fim dessa instituição. Mas não é o que a gente vê, né? Inclusive, acho que o major que vai ser candidato pelo PSOL no Rio de Janeiro, ele fala que ele não é a favor da palavra de ordem pela dissolução da polícia. Então, a gente já vê que é uma candidatura um pouco suspeita, né? Mas, enfim, precisamos encerrar o nosso programa de hoje e agradecer a todos os companheiros que nos assistiram. Pedir aí para vocês compartilharem um link. Quando acaba o nosso programa, fica um link separado do programa de hoje e aí vocês podem compartilhar
o programa para que mais pessoas tenham acesso ao debate que nós realizamos aqui hoje. Então, agradecer a todo mundo que nos assistiu. Agradecer a você, Márcio. Muito obrigada por participar de mais uma segunda-feira aqui no Reunião de Pauta. E nós nos vemos na próxima segunda. Beleza, até segunda. Tchau, tchau. Muito obrigada, companheiros. Continuem acompanhando a CIO-TV. Hoje tem o programa Marxismo com o companheiro Rui Costa Pimenta, 1h da tarde. É isso aí. Tchau, tchau.